Good. Ooh. Oh, what? One more.
30. Sai daí.
Tá sem gás, né? Outro número! Outro número, esse aqui, ó! Ela não, Diego. Para não, Diego. Para não, cara. Sai do quadril e sai daí, Diego. Só o pescoço. Minuto. Um minuto, Diego. Vai sair daí. Tá batendo na nuca aí, mas, pô. Ela não, Diego. Absurdo, absurdo. Cansou, mano? Cansei? É. Vamos. Tá
Fuck!